Eita, minha gente, essa daqui é a Atalaia de cima. Atalaia é dividida, a cidade de Atalaia é dividida em duas: Parte baixa, parte a alta. parte baixa e a parte alta. Essa é a de cima. Aí, Atalaia. Essa é a parte alta. Lá embaixo tem a outra parte. Outra parte da cidade de Atalaia. Eita, hoje tá fazendo calor. Começou um calor, viu? Isso é um calor no sertão. Isso é um calorzão no sertão. Mas Rejane, estou Sertão falando. nunca aqui é sul de Alagoas. Estou falando de Jamil e Rejane. Depois chegou um cabrocho em casa também, atrás de namorar com a Eliana. Aí o cabra de topa de cada um. E foi, Laércio. Hoje, tava em casa aí. Ei, pai, vem cá. Deixa para cima. Vamos sair aqui. Corta o vídeo. Corta. Deixa, não, deixa. Deixa sair da cidade. É, eu esqueço. É. Já vai descer a serra, né? É. Não pode deixar, não pode gravar. Eu vou desligar aqui já, mas passando só na cidade. Passando só na cidade. Esse aqui vai só um pouco. Corta um pedaço. E corta, né? E ele quis também, diz que ele tem 15 anos. Essa aqui é a Atalaia de Baixo. A parte da Atalaia de Baixo, o rio Paiva. Como é o nome desse rio lá? Rio Paraíba, parece que É Rio Paraíba, né? É o Rio Paraíba que destruiu essas ruas aqui tudo naquele tempo. Atalaia, a parte de baixo. Parte baixa. quando vai gravar em Não, já perdeu. Não, quando passar da cidade aqui, eu desligo. É só para não perder a cidade, que eu não tenho mais vida. Cidadezinha. É para não perder a cidade. É por um dia agora, né? Bom. É para não perder a cidade. É para não perder a cidade, menino. Ah, eu tô botando só na cidade, né? O que tá ruim é o calor, tô com um bocado quente. Tira a camisa. E logo eu com as pernas pegando fogo. Aí deu bom pra você. Da barriga até embaixo, até viajar sem ar-condicionado. Até quebra a mola, meu pai. Cidadezinha de Pilar lá, essa é. Como é a zona urbana? Zona urbana tem mais quebra-mola do que tudo na vida. Olha, vamos terminar de passar. Pistinha velha aqui é perigosa. Vamos acabar de passar pela parte baixa da cidade de Atalaia. Ainda estamos na cidade, hein? Vai encerrar aqui na frente. E as casinhas na beira da pista. A calçada pegando na pista quase, ó. Pegando na pista, pegando calçada. Na pista. Mas é um doido só pra Ai, meu derrubar a Deus. casa. Eita, meu Deus, é muito em cima da pista.